Eita, tá chegando o dia das crianças. É mesmo. Não sei nem o que eu vou ganhar do meu pai. Eu também não. Quero esperar. Oi, meninas, tudo bem? Oi, pai. O que você vai me dar do dia das crianças? Oxe, menino, deixa a pessoa chegar. Oh, aqui, ó. Compre essa barbezinha pra você. Você é uma bebezinha, né? Tem que estar brincando. Eu não sou barbezinha, não. Nem gosto de barba. Essa barba acho que foi mais de R$2. Vai quebrar. Não fica dando tapa na bichinha, não. Oxe, toma, é sua. Oh, menina é a maior agradecida. Oxi. É mais de plástico. Não acredito. Oi, meninas. Primeiramente, feliz dia das crianças, que já é amanhã, né? E essa bicicleta é pra você, meu Eba! Amor. Linda, viu? Agora dê valor, porque é uma bicha dessa não cara. Não acredito, não acredito, não. Tchau, meninas. Aproveite, viu? Ai, aproveita bastante, meu amor. Não acredito não, mas deixa eu chegar aqui. Deixa. Oxe, tio, o que foi que aconteceu? Que tá me chamando, hein? Pega essa boneca e jogue lá no fundo do poço, que eu não quero não. Eu queria uma bicicleta dessa. Minha filha, não faça isso não, rapaz. Julinha, por que tu fez isso? Porque ele me deu essa boneca feia e sua mãe me deu essa bicicleta bem bonita. Tu fica sem presente, maluco desse. Ô, Sofia, minha mãe. Minha. Deixa eu dar uma boquinha, mulher.